Bem-vindos a Mágico Pedro Press Especial. No programa de hoje quero falar sobre Homem-Aranha e os Campeões, as três últimas edições que faltava eu falar. Ela foi cancelada aqui no Brasil, mas por um motivo razoável. A revista dos Campeões, ela tá mudando, ela mudou o autor, né? Virou o Mark Waid vai sair das histórias e outro autor vai assumir a revista. Mas a revista do Homem-Aranha, né, do Miles Morales, ela foi cancelada nos Estados Unidos também. Foi o Brian Michael Bendis está indo para DC e tal. E aí a revista do Miles, ela ficou um período, acho que foram 6 meses, talvez um pouco mais, sem ter revista. Ele só vai ser retomado agora para o final do ano passado nos Estados Unidos. Então, para não ficar uma revista só dos campeões e acelerar demais a cronologia, e até nessa linha de trazer mais encadernados, né, acabar com as mensais e virar tudo encadernado, a Panini cancelou a revista. Essa revista, ela traz várias histórias do Miles. São as últimas, as edições número 21, que vai fechar o arco anterior, né, com que mais foi para o Japão. E as edições 200, cadê? 234 a 240, que já corresponde à fase legado do personagem. É uma história que ele enfrenta o Sexteto Sinistro. Mas eu quero começar falando sobre os campeões. São só três edições americanas, as edições 16, 17 e 18. E aqui a gente tem um grande problema que a Panini trouxe. Logo depois da edição número 12, que foi uma edição com o Ciclope se juntando efetivamente, né, ele se sentindo pertencente aos campeões, a Revista dos Campeões teve um crossover com os Vingadores, que se chama Mundos Colidem, e esse encadernado não foi lançado até hoje. A revista era para ter sido lançada em outubro, novembro, no máximo dezembro, a gente já está em fevereiro, rumando para o fim de fevereiro, e o encadernado não foi lançado. Eu espero que a Panini lance, mas que ela não venha com a palhaçada de ser exclusivo da loja online ou vindo a R$ 40, ou pior ainda, as duas coisas, exclusivo e a R$ 40 na loja da Panini. Mas enfim, o não lançamento desse encadernado vai provocar um puta de um spoiler enorme, porque ele foi bastante importante para os personagens. Talvez para os Vingadores nem tanto, não sei. Mas para os campeões foi. E aqui a gente tem um problema cronológico enorme que a Panini fez questão de trazer. Não sei quais foram os problemas, por que que esse encadernado não foi lançado. Mas esse imbróglio todo trouxe problemas. Mas enfim, vou começar falando da revista dos campeões, então. Aqui é o Mark Waid com o Humberto Ramos, o Vitor Olazaba e o Edgar Delgado. Eles se mantêm. Basicamente, a gente tem duas tramas. Uma, aqui um pouco da arte. Eu vou tomar cuidado para não mostrar, porque quem não leu, quem não está lendo a revista Homem-Aranha e os Campeões e quer ler primeiro o encadernado, como deve ser feito, eu vou tentar não revelar uma coisa crucial para o entendimento dessa história. Esse arco basicamente são consequências daquele crossover. E uma das consequências é uma certa humanização da personagem Vivi Visão. Aqui ela se aproxima mais do pai dela e tem outros desenvolvimentos que eu não quero entrar a fundo, mas que são muito legais. Eu acho que é uma história bastante emotiva de despedida do Mark Waid e que vale muito a pena ler, mesmo que vocês não tenham lido o encadernado, como eu que não li. Mas enfim, um dia ele volta. A outra história paralela que a gente acompanha é o recrutamento dos campeões. Aqui todos aqueles personagens
secundários que apareceram ao longo das histórias desses personagens, né, desse supergrupo, vão sendo recrutados para aumentar o grupo esse supergrupo dos campeões, dos champions. E aí a gente tem a volta do Patriota, desse Falcão, a Chapolin Colorado, né, a Gafanhoto Vermelho, e outros personagens vão se unir a esse supergrupo jovem, é os Jovens Titãs do universo Marvel. É uma história bem legal. Aí tem também a saída do Ciclope. Ele faz uma despedida porque ele volta para os X-Men mais para frente. Não sei se já está no momento cronológico, mas os personagens, os X novinhos, eles vão voltar pro fluxo cronológico, voltar para o passado. Eu acho besteira. Eles não precisavam ter vindo para cá, mas a partir do momento que eles vieram, o desenvolvimento que eles tiveram foi muito legal, melhor até que os próprios personagens ao longo de 20, 30 anos. Mas enfim, essa é a história dos campeões. Agora a gente tem que esperar 2 meses. 2 meses não, a gente tem que esperar até o segundo semestre para continuar a ler os. Encadernados, para continuar a ler as histórias do grupo. E quem sabe talvez a Panini lance esse encadernado, esse crossover com os Vingadores. Agora é esperar. Para encerrar o vídeo, já vamos falar sobre o Miles Morales. Bem, como eu disse, são 2 arcos. Aqui é o finalzinho do arco dele no Japão. É uma história bem legal, uma comédia de ação, muita referência ao Jackie Chan e uma participação especial do Cable que não vai se resolver. Que ficou para o próximo autor mexer os pauzinhos e ver o que vai acontecer. Isso é um problema. Um problema tenso aqui pro Bendis, que já sabia que estava se despedindo do personagem e da editora e deixou algumas pontas soltas. O segundo arco, que é o arco do sexteto, é um arco legal. A gente tem o retorno do tio do Miles, né, o Aaron, o antigo Gatuno. Aqui ele vai pegar a armadura aquela armadura de ferro do Homem-Aranha, mas é um uniforme negro com tentáculos dourados. E ele junta um sexteto sinistro, composto por esses personagens. Inclusive a gente tem a mãe da Granada, que vai obrigar a Granada a entrar no grupo. Basicamente é uma história de consequência do Império Secreto. No fim do Império Secreto, a Shield foi desmontada, e com o desmonte da Shield existe todo o espólio que está guardado em várias partes. Esse sexteto, ele inclusive vai tentar roubar um aeroporta-aviões, mas também existe vários vilões que foram presos pela Shield, eles estão sendo soltos por problemas burocráticos, basicamente. A mãe da Granada é um desses problemas burocráticos. E eu achei a história legal. O Bendis vai trazendo vários elementos paralelos que ele quer mostrar como um novo superpoder do Homem-Aranha. Aquele veneno que ele soltava, agora ele meio que ficou físico e ele consegue soltar como se fossem teias. Vou ver se eu encontro alguma página mostrando. E é um tanto quanto bizarro. Tem também o namoro do Gank com aquela repórter, aquela blogueira, que vai trazer uma complicação, traria uma complicação se o Bendis continuasse pelo menos mais 6 edições ou mais. Aqui está o Miles jogando essa teia, que é uma teia inclusive dourada, a mesma cor de quando ele soltava o ferrão dele. E várias pontinhas soltas. O desenvolvimento, toda a ação contra o sexteto é divertida, eu acho bem legal. Ah, e tem uma das coisas, é o aparecimento do Kingsley,
Eu acho tá muito mal retratado esse Kingsley, esse doente macabro, mas provavelmente não é nem o Kingsley que está atrás da máscara, já que ele trabalha com tantas franquias e trabalha com tantos duplos dele mesmo, que muito provavelmente eu acho que não tem nada, não é esse personagem. Também essa descaracterização, ela é sujeita a várias desculpas muito fáceis de serem dadas. Mas enfim, o desenvolvimento eu achei legal, eles levando o aeroporta-aviões, a troca que é feita, os heróis, os campeões aparecem nessa história. Mas aí quando chega na edição 240, ela tem um salto de desenvolvimento, ela tem, na verdade, uma quebra de desenvolvimento, que a gente vê o Miles já desmaiado algumas semanas depois. Ele está desmaiando e acordando diversas vezes. Cada vez que ele desmaia e acorda, ele vê um grupo de amigos, um grupo de familiares. A história, o encontro deles é resolvido na base de um flashback muito rápido. E isso foi, durante a leitura, foi bem, bem broxante, bem, poxa, essa é a despedida. Criou-se toda uma história de ação interessante com o sexteto, e de repente vai. Ela não é nem mostrada na história. Outra coisa que eles colocam é que o Miles está com uma doença, um vírus bizarro que pegou ele, por isso que ele está doente, não tem nada a ver nem com o encontro com o sexteto. E isso não é desenvolvido. A minha visão sobre essa história, que foi bem nhé, né? Ela deu uma melhorada depois no final da revista, que tem esse texto do Bendis dando uma despedida para todos os leitores, uma despedida para o personagem que ele criou junto com toda uma equipe criativa, que ele faz questão de mencionar. Mas ao longo dessa despedida, ele fala que o dezembro de 2017 ele ficou extremamente doente no hospital. Ele acordava e desmaiava diversas vezes. E essa história, essa última história do Miles que ele fez, retrata justamente isso. É uma história muito mais pessoal, e pessoalizando esses 18 anos que ele teve à frente do Universo Ultimate, que é uma criação basicamente dele, nesse personagem, nessa última história de despedida. Tratando-se de uma história de ação, é realmente broxante. Mas se a gente for ver o lado emocional do próprio autor se despedindo do personagem, colocando eventos da vida dele tensos, que ele quase morreu, talvez seja um pouco, a partir dessa visão, seja mais interessante de ler a história. E é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Presto lá no Facebook. Compartilhe o vídeo, que ajuda bastante. E eu tô no. Agora eu tô usando o Instagram, @prestogaudio. Procura lá. Eu sempre, todos os filmes que eu tô assistindo, eu tô fazendo uma breve resenha de algumas linhas e dando uma nota. Só para algumas. São filmes, séries, quadrinhos, que às vezes eu anuncio qual o quadrinho que eu tô lendo, eu vou ainda fazer vídeo. Bem, entra lá no Instagram, no @prestogaudio, e comentem lá também. A gente se vê no próximo vídeo e bons quadrinhos.